Sejam muito bem-vindos a mais um Gestão de Pessoas, programa semanal de entrevistas da For Sales, que traz alguns dos principais executivos de RH do Brasil para compartilhar cases e boas práticas de gestão de pessoas. A entrevista de hoje é sobre como construir o RH do futuro. E o nosso convidado é o Ricardo Miller, diretor global de transformação do RH da Reckitt Benckiser, das marcas Vemunch, Arquic, Harpic e Vet, né? É uma das maiores multinacionais de bens de consumo do mundo, né? Aos novos aqui no programa, ele é separado em dois blocos. O primeiro deles são perguntas pautadas para a gente poder esgotar bem essa problemática do projeto, do programa de hoje. Essa primeira parte, ela é dividida em basicamente cinco grandes grupos de perguntas. O primeiro é sobre o futuro do RH, em seguida, como as grandes companhias estão transformando o RH. O terceiro é novos subsistemas de RH. O quarto é construção de um RH escalável e, por fim, dicas práticas. Essa primeira parte tem duração de 1 hora e é precedida da segunda parte, que são perguntas abertas, para vocês que estão nos acompanhando tirarem dúvidas ao longo do evento. Portanto, ao longo da conversa, vão postando ali no bate-papo do YouTube, que a Cibele, da nossa área de conteúdo, vai fazendo uma curadoria ali, selecionando as perguntas. Importante dizer que, como a segunda parte tem duração de 30 minutos, geralmente ela comporta aí entre 12 a 15 perguntas. O critério ali de escolha é por ordem de postagem, então, ao longo do primeiro bloco, vão postando por ali. Esse é um programa semanal, como eu falei ali no começo, então já deixo o convite aqui para vocês se inscreverem no canal da For Sales aqui no YouTube, que é onde toda semana a gente divulga os eventos. É legal mencionar que já estamos na 24ª edição. E tem uma biblioteca muito ampla de conteúdos. Cada semana é um convidado diferente. Então, a gente tem o case da Magalu de inovação, a metodologia ágil aplicada ao RH com a Nayana da Cisco. Tem vários conteúdos bem legais. Então, sinta os convidados aí a seguir a gente por aqui, tá? Ricardo, seja muitíssimo bem-vindo aqui ao programa. Eu sei que está numa correria gigante aí, né? Então, eu queria te agradecer pela tua disponibilidade e te pedir, para a gente começar aqui, para você contar um breve resumo da tua carreira, para quem está nos acompanhando ter um pano de fundo sobre você. Tá bom. Obrigado, Rodrigo. De verdade, contar um pouquinho da minha carreira, mas antes queria agradecer a oportunidade para a For Sales. Carinho, acho que 2, 3 semanas elaborando, então com todo cuidado. De verdade, agradeço a Cibele, você, trabalho lindo. E acho que é um trabalho muito legal de poder, que vocês estão fazendo, de gerar essa transmissão de conhecimento. Acho que a gente tem que compartilhar conhecimento. É algo que a gente vai falar hoje. Acho que não tem mais como reter o conhecimento, né? Se a gente vai falar de RH exponenciável, vai falar de evolução de RH. Então, essa a gente tem que olhar de uma forma diferente de como a gente trata o conhecimento e como a gente usa o conhecimento que a gente está disponível, seja na nossa empresa ou seja para nós, na nossa sociedade, né? Então, a gente vai conversar um pouquinho sobre isso. Então, brigadão por abrir essa porta e pelo carinho, né? E obrigado por todos também que estão se conectando. Acho que o Rodrigo está criando, e a For Sales, uma ótima oportunidade de aprendizado. Se cadastrem lá para as próximas palestras e usem esse conhecimento que agora passa a ser universal, né? Usem de forma a se preparar a gente melhor. Então, cara, um pouquinho de mim, e acho que a gente vai entrar em alguns temas. Eu sou um cara, que vocês vão ver aí pela trajetória, pela conversa, inquieto e curioso. Eu acho que são algumas habilidades legais do RH, né? Então, para começar, eu acho que eu comecei a contar um pouquinho para você, Rodrigo. Eu, de verdade, comecei a minha carreira, ou na verdade, comecei a estudar e achei que ia para o universo de arquitetura, né? Eu não achei que estava entrando para RH, né? Então, me preparei, trabalhei quase 4 anos num escritório de arquitetura, e aí acho que foi o destino que fez que a arquitetura não abriu as portas. Até hoje eu não sei explicar por que não abriu as portas, né? E fui para administração. Dentro da administração, fui para
para finanças, na verdade. Né? Então, me preparei para finanças, para banco, para ir para o universo bancário. Até minha carreira começa no universo bancário. Eu contei para você que eu entrei na Páscoa de 97, exatamente na compra do Bamerindus pelo HSBC, né, em Curitiba. E a Páscoa me persegue, você vai ver um pouquinho aí essa história. E para trabalhar em finanças, e aí despertou esse grande olhar de RH, né? Porque eu vi uma integração, eu vi uma grande corporação estrangeira entrando no Brasil, acho que foi aquele momento de abertura, momento de muitas empresas estarem entrando dentro do nosso universo Brasil. Eu falei, poxa, tem um olhar diferente para RH que eu acho que eu posso agregar, né? E dali recebi, nessa abertura que o Brasil estava tendo, recebi um convite para trabalhar numa empresa, a Tritech Motors, né? Uhum. Que era uma empresa, que era uma startup em Campo Largo, na verdade, né? E para contar essa história, para todo mundo imaginar assim, essa questão da curiosidade, eu estava no Palácio Avenida, que naquele momento era um dos lugares centrais e um lugar até de prestígio, vamos falar assim, para status profissional, e fui fazer entrevista em Campo Largo, que já é uma cidade já é distante, 2 horas, num milharal em um barracão de tijolo à vista, falando aqui no futuro, em 2 anos teremos uma fábrica. Eu voltei para casa e liguei, topo. Né? Topo o desafio porque saí de finanças para RH, topo o desafio porque eu não conhecia uma startup, topo o desafio para montar, e na época era para montar uma fábrica 100% em high performance. Então, Toyota, sistema Toyota de produção, de novo, a curiosidade. Fiquei por ali 3 anos na área de remuneração, relações trabalhistas, montei toda a parte de benefícios lá. E quando, de repente, de novo, destino, estava viajando 45 dias de férias, nunca fiz isso na minha vida, celular não era o que é hoje, né? Cheguei numa pousada, tocou o telefone, era a Kraft. E eu falei, quantas vezes você está tentando falar comigo? Falei, primeira vez que eu estou falando com você. Eu falei, pô, então é para ser. E eu era de remuneração, né? Eu era de remuneração, número, implementação de SAP, e falar, a gente tem uma área, tem uma vaga para você em desenvolvimento gerencial. Eu falei, vocês têm certeza que é para mim? Eu não sei isso, né? E vou falar muito a verdade aqui, abertamente, até achava que era um universo bem desconhecido para mim, porque eu era racional, matemático, né? Então, e fala, vem para cá porque a gente quer que você ajude a gente a construir esse sistema gerencial, se conhece Curitiba, se conhece alguns padrões. Eu falei, mano, topo, vamos lá. E, de novo, saí da minha área de conforto, né? E fui para uma área totalmente desconhecida. E ali passei 17 anos em diversas posições. Então, na parte de OD, de desenvolvimento organizacional. Depois fui para aquisição, quando a gente estava integrando a Nabisco, para as fábricas, integrar todos os sistemas de treinamento e de remuneração. Depois, numa expansão importante, quando o Nordeste estava crescendo no Brasil, fui para o Nordeste, abri uma operação no Nordeste, com uma experiência de negócio embutida, foi muito legal. Dali, do Nordeste, abrindo e com uma linha na mão, né? Curitiba, São Paulo, Recife... Recife, Piracicaba, para uma operação de fábrica, a gente expandiu uma fábrica em Piracicaba de biscoitos. Dali me chamaram para ir para o México, Monterrey, pega a malinha, vamos para o México, Monterrey, já com a família, já não era mais sozinho, já com a família, para Monterrey, fazer a maior expansão de uma fábrica no mundo de biscoito, né? Então a gente criou, na época, a maior fábrica de biscoito para fazer o volume base dos Estados Unidos, de quem conhece ou gosta, Chips Ahoy, e entre outros tantos produtos de biscoito da Mondelez. De lá, estava 2 anos com essa experiência internacional, montando a base do sistema de alta performance. Me ligam, quer voltar para o Brasil, para São Paulo, para fazer a integração da Cadbury em vendas? Falei... Puta, não trabalhei em vendas, eu sou um cara de fábrica. Vamos para vendas. E o que é para fazer? Pô, desenha todo o sistema go-to-market para vendas, integra Cadbury com Mondelez, ou ainda Kraft na época, redesenha e
de sobra pega uma operação de Páscoa que era uma, que é uma coisa maravilhosa, e pega uma operação de Páscoa de 6 mil pessoas e faz isso acontecer em 45 dias, né? Eu falei, pô, bora, vamos para lá. Ah, acho que fiquei ali um bom tempinho em vendas, acho uma experiência comercial maravilhosa. Me chamam para ir para ser o diretor de fábricas do Brasil, de RH. Acho que mal esquentei a cadeira, 6 meses, me ligaram, quer ir para o Andino? Pegar a diretoria do Andino? Eu falei, bora. Chegando lá, meu chefe ligou e falou, então, sabe o quê? A gente vai integrar duas regiões, Andino, Centro-América e Caribe. Quer pegar as três e fazer isso acontecer? Eu falei, mal cheguei, vamos. Pegamos as três e fiquei naquela ponte aérea fazendo isso acontecer. Depois me convidaram quando a Mondelez fez o desenho de categoria e a gente fez esse laboratório dentro da região andina. Quer pegar a supply chain e redesenhar? A gente tinha 16 sites e a gente redesenhou isso para uma operação de 8 sites, high performance completa. Estava na Colômbia nesse momento, me chamam para o Brasil. Quer voltar? Volta para o Brasil. Falaram assim, quer ir para Nova York? Eu falei, quero. Só que nesse momento, quero ir para Nova York, me ligou a RB com uma proposta linda de pegar a América Latina inteira como diretor da América Latina de Recursos Humanos. Eu falei, sabe o quê? Não vou para Nova York. Uma troca difícil, porque pensa assim, ou Nova York ou São Paulo. Eu falei, cara, vou ficar em São Paulo, porque essa experiência que eu quero é uma nova experiência, pegar todos os subsistemas e numa organização que não era uma organização americana, que a Mondelez era uma organização americana, uma organização mais europeia, né, com uma cultura mais plural na questão de gestão de indianos, de europeus, ingleses, né, holandeses, e eu tinha uma cultura muito americana. Falei, pô, acho que é um super laboratório de RH, uma belíssima experiência. Fui para essa posição. Logo, falaram assim, não quer desenhar? A gente está comprando, integrando a Mead Johnson. Não quer ajudar a gente a desenhar, criar duas BUs? Uma de hygiene, né, de higiene, e uma outra de saúde. Vamos. E aí acabei indo para a América Latina, para higiene. Tranquilo ali em São Paulo. Aí, há um ano atrás, me convidaram. Poxa, Ricardo, não quer ajudar a gente nessa agenda de... Num primeiro momento é reorganizar a nossa área de Shared Service, Payroll, Global Payroll e RH, sistemas de recursos humanos, né, que foi ano passado, para que a gente possa preparar para uma transformação em 2020. Então, peguei esse pedaço e agora estou liderando a transformação da função globalmente. Então, num trabalho muito legal que a RB está fazendo, estou com esse chapéu. Então, muito legal. Ricardo, só para finalizar aqui, conta para nós, de uma forma muito sucinta, o tamanho da RB e as marcas, para que quem está nos acompanhando que não conhece tanto, tenha um pano de fundo do que você está fazendo hoje. Bem curto. Assim. Tá bom, bem curto. Acho que a gente tem uma operação, são duas operações, para quem não conhece a RB, a gente tem duas BUs, uma de higiene, uma outra de saúde. A gente está criando uma nova BU agora, nessa transformação que se chama nutrição, que está indo desde a nutrição infantil à nutrição adulta, né? A gente tem mais ou menos 9 bilhões de pounds como operação, 30 mil funcionários no mundo, quase 1.000 funcionários em RH. Então, é o que a gente está desenhando em escala global. Poxa, no Brasil, algumas marcas que eu acho que vocês conhecem, Veja, Vênish, Arpic, estamos lançando agora aí tudo pela questão Corona, Higiene, Lysol está indo para o Brasil também, dentro da nossa umbrella, né? Dettol é uma das nossas marcas, é por aí a RB. Então, uma empresa alemã, inglesa e agora com viés holandês também. Então, é uma mescla bem interessante de culturas. Muito bacana. E antes de seguir para o primeiro bloco, eu preciso dizer para você uma coisa, porque eu fiz minha carreira como recrutador por muitos anos, né? Entrevistei acho que mais de 3 mil executivos. Eu vou te contar que
Eu contei aqui umas 6 movimentações altamente arrojadas que você fez na tua carreira, com muito sucesso, e eu preciso dizer que, além de competência, você tem muita sorte, porque eu já vi muito executivo com uma movimentação errada perder anos ali de desenvolvimento de carreira, né? Então, você assumiu vários chapéus bem... Você assumiu bastante responsabilidade, né, nessas transições, então... fica aqui na contribuição. Obrigado. Deixa eu só fazer um ponto nisso, Rodrigo, bem sucinto. Eu acho que é uma coisa da característica, e queria deixar a dica. Eu acho que quando... E eu já vi muito executivo também nesse viés, né? Principalmente na minha vida expatriada, eu vi muito executivo lamentando por que saí daquele país, daquela posição e etc. Uhum. Né? Eu particularmente tenho um ponto de vista e aprendi muito com uma pessoa muito querida, que foi uma das minhas melhores gestoras, que era a Roseli Marinheiro, e ela falou uma coisa para mim que eu guardei para o resto da vida e eu uso mesmo. Uma vez que você toma a decisão, antes de tomar a decisão, avalia todos os pontos, critique profundamente aquilo que pode dar certo, aquilo que não pode dar certo. Mas uma vez que você toma a decisão, faz dar certo. Né? A gente tem dois olhares, a gente tem aquele olhar que a gente pode tentar fazer dar errado, ou o olhar que a gente pode tentar fazer dar certo. E eu sempre optei, e não foi fácil, vários momentos da minha carreira não foram fáceis, mas sempre tentei optar o que eu estou tirando disso e o que eu posso fazer para que isso dê certo. E coloquei a responsabilidade em mim, né? Então acho que isso é muito legal compartilhar, na verdade, um pouquinho. Muito legal. E tem uma analogia que ela é muito boa nisso, que eu gosto de usar bastante, que é assim, você entrar para ganhar ou entrar para não perder, parece um estilo de jogo muito parecido, mas é completamente diferente. Né? E o que a gente vê é que pouca gente entra no jogo para ganhar de verdade, né? Eles entram para não perder. Né? Então, acho que conversa muito com isso que você falou de... ter uma decisão de sucesso, né, de dar certo, né. Mas, entrando aqui no nosso tema, Ricardo, com certeza vão surgir perguntas ali sobre essas tuas passagens bem dinâmicas, bem relevantes. Então, esgotando nosso primeiro bloco aqui de futuro do RH, eu queria que você começasse dando a tua opinião do que é esse futuro que tanto se fala, né, o que tem pela frente, na tua opinião. Tá bom. Vamos tentar colocar isso de uma forma que a gente monte uma evolução, né? Acho que é muito difícil e ser muito transparente, né? Então, a gente pode criar algumas hipóteses. É muito difícil dar uma opinião genérica sobre a evolução do RH, né? Então, acho que existem modelos de RH que estão em estágios diferentes, né? O RH do futuro não pode ter o nosso papel de hoje, né? Eu acho que uma das coisas importantíssimas do futuro no RH vai ser toda a parte de data, toda a parte de data analítica, análise de dado, análise de números, análise de situações. Né? Então, eu acho que tem uma mudança, e não quero que ninguém tenha um viés errado, que a gente está esquecendo o lado humano, né? A parte humana. Mas a operação de RH vai ser menos na relação humana e vai ser muito mais no que o dado está te dando, e através daquele dado tomar as melhores decisões para o negócio e para as pessoas. Né? Então, a gente tem que fazer um movimento muito importante daquele olhar de formação humana, de viés humano, né? Ou na questão mais de relações humanas, né? E começar a olhar como é que eu vou ter uma base de dados sólida que vai me dar tendências, que vai me dar estatísticas e que vai poder começar a me ajudar a prever alguns movimentos da minha organização em desenvolvimento, em saída de pessoal, né, em remuneração, né, em alguma tendência específica sobre a moral ou engajamento de alguma área. Né? Então, acho que esse é um primeiro momento. O segundo momento é o RH não vai se sustentar se ele for um RH muito de execução. Né? Então, temos que ter uma operação a mais limpa possível,
a que possa ter a melhor escala possível. Então, quanto melhor o RH for alinhado com processos estandarizados, sejam regionais ou sejam globais, que isto pode ser, de um momento de hoje, até num futuro muito próximo, escalável para centro de serviços, né? É para onde vai o RH? Eu acho que aquele RH que não está se preparando em arrumar a sua base ou ter fundamentos sólidos em uma questão de roadmap de tecnologia, de processos, né? Pode estar fadado ao fracasso, e ao fracasso muito próximo, né? Então, acho que a gente tem que criar uma função que ela é escalável, e acho que o papel do RH no futuro talvez tenha um pouco, eu posso fazer essa analogia com o que foi a parte de logística e de serviços ao consumidor há 4, 5 anos atrás, que teve um papel protagônico, quer dizer, não adiantava eu produzir, não adiantava eu vender se eu não conseguia entregar. Eu acho que vai passar por ali o nosso papel como função é: eu vou ser o futuro customer service, eu vou servir a organização com talentos extremamente diversos e talentos que não necessariamente estamos falando do Brasil, estejam no Brasil. Acho que a pandemia abriu essa barreira, né? Abriu a barreira dos limites para onde eu posso ter e buscar candidatos a essa minha posição de trabalho, abrir os limites para onde eu posso ter a minha empregabilidade, né? Uhum. E como companhia, eu preciso agora ser atrativo para atrair uma nova a gama de gerações e de perfis, que não necessariamente vão estar no Brasil ou naquele país ou naquela região, né? Pela questão de algumas mudanças que a gente vai estar conversando aí sobre o RH. Maravilha, Ricardo. E em termos de Covid, você acha que muda mais alguma... Claro, muda várias coisas, mas algum outro fato relevante que você acha que essa pandemia trouxe para o RH do futuro, vamos dizer, acelerou mais algum processo, na sua opinião? Acho que acelerou alguns processos, né? Acho que acelera bastante. E para mim, eu acho que o Covid... tirando, obviamente, a pandemia, para o RH e como cultura, ele tem um grande benefício. Primeiro, para as organizações que eram extremamente tradicionais e conservadoras, onde o presenteísmo era extremamente necessário ou era algo valorizado para a liderança, isso se rompeu, né? Isso escancarou onde, ou você faz virtual e você consegue entregar ou você não vai sobreviver no futuro, né? Então, acho que primeiro a primeira quebra de barreira, de paradigma, principalmente para países como o Brasil, que ainda tem mais desenhos mais conservadores, acho que a pandemia te abre uma porta. Acho que a pandemia te abre uma segunda porta, de novo, é para a sua infraestrutura, né? Então, organizações que não têm uma infraestrutura adequada em recursos humanos, então, qual é o meu sistema de servir ao meu empregado, né? Então, como é que eu faço o ciclo de gestão, desde a contratação até a aposentadoria? Como é que eu posso entregar isso? E quem não tiver numa evolução com tecnologia, com sistemas, pode estar fadado a não ser mais um grande empregador no futuro, porque o candidato vai esperar outro tipo de serviço, né? Talvez, eu conversei e existem debates que talvez, por que não? Ao invés de você ir para a sua empresa para pegar computador, laptop ou que seja de material, você tem uma conta na Amazon que você vai pedir, a Amazon vai entregar na tua casa o computador, laptop configurado com todas as questões de segurança necessárias de IT. Então, a gente tem que ter um novo olhar. Eu acho que o RH ainda está muito olhando para como eu posso servir, eu, RH, função servir, e, na verdade, eu tenho que olhar como esse novo ecossistema, com novas companhias que são muito mais capazes do que eu, como recurso humano individual daquela companhia, dá um serviço superior, né? E acho que é algo super interessante, Rodrigo, também é... quando a gente começa a desenhar a evolução de qualquer recurso humanos, a primeira coisa que a gente fala é, poxa, mas qual é o nosso modelo operacional do futuro?
Né? Nasceu errado a pergunta, né? Porque qual é o modelo operacional? Ninguém mais está interessado com o modelo da operação. Para mim é qual é o papel do empregado no centro que eu vou ter que servir. Então, qual é o modelo que eu vou ser, como eu vou servir a organização e ao empregado? Não mais como eu vou operar. Operar é a consequência da decisão de como eu quero servir aquele cliente, aquela empresa ou aquele empregado, né? E a gente, em grandes consultorias, começam e em qualquer slide está o modelo operacional, né? Então, remete a gente colocar o RH no centro, né? Ou a função no centro, e acho que a gente tem que colocar agora o candidato, o empregado e a corporação ao centro, né? E aí olhar de fora como eu vou servir eles. Então, e aí desenharam todos os nossos processos de forma a ter o empregado ao centro desse desenho. Então, é uma mudança bem importante. E o Covid abriu diversas portas, seja de ambiente de trabalho, seja de ambiente virtual, seja de tecnologia. E eu acho que uma das portas fundamentais, e é muito o que nós estamos falando, fazendo hoje, Rodrigo, e eu lembro essa experiência incrível. Na minha passagem pela Tritech, eu acabei fazendo um assignment na Alemanha, pela BMW, e lá eu passei por vários escritórios, extremamente tradicional, porque era atrás daquele prédio da BMW, mas era um hospital de portas fechadas. Mas tinha um senhor lá que estudava há 20 anos para frente o que a BMW precisava fazer para atender os seus empregados. E uma das coisas que ele falou há 20 anos atrás era que o conhecimento não vai ser mais da empresa, e sim universal. Então, não, a organização, o RH, que quer reter aquele conhecimento, vai perder muita energia e não vai tirar o melhor do que o conhecimento pode dar. Então, você tem hoje, acho que um papel de RH é como eu posso tirar o melhor do conhecimento que estou gerando de uma pessoa, de um time, ou de um país, ou de uma organização, por aquele período de tempo, né? Seja o período de um ano, de dois, de três, de 10, né? Mas é como eu extraio o melhor daquilo, não como eu retenho como propriedade intelectual. Isso vai ser universal. Na sua grande maioria, fora patentes, eu acho que detenção de conhecimento vai ser propriedade, universal. Legal, Ricardo. E para fechar esse primeiro bloco de perguntas, eu queria que você contasse para nós quais as competências principais que você acha que vão ser exigidas desse RH do futuro, na tua opinião? Tá. Ah, eu vou começar de novo, vou bater sempre nessa tecla, e se você me convidar mais 5 vezes, eu vou falar a mesma coisa. Primeiro, a gente tem que olhar, RH, e vou ser simples aqui, é número. A gente tem que olhar número, né? A gente vem com formações muito distintas, na sua grande maioria, humanas. E eu sei que a formação humana, às vezes, tem uma rejeição à questão numérica, mas se o RH não conseguir ter uma capacidade analítica de dados, está fadado ao fracasso, né? Então, é uma primeira competência. Acho que uma segunda competência tão fundamental, e eu falo que é ser conector, né? Então, o RH tem um papel importantíssimo de conectar conhecimento, conectar pessoas, conectar necessidade da organização, de uma função de uma organização. Então, a gente tem que conhecer a organização, navegar por ela e conectar pessoas, conhecimento, né, capacidades. Então, a segunda é conexão. Obviamente, a terceira capacidade, vamos ficar em três competências hoje, é a nossa capacidade de fazer micro mudanças, né? Então, a gente fala muito de change management, né? E a gente adora abrir essa agenda, e tem 6 mil livros sobre isso, né? Se a gente falar de change management, já vou avisando que vocês estão atrasados. Se você entrou numa mesa para falar de change, é porque ou se perdeu o trem, ou se não foi convidado para a hora certa, ou está atrasado, né? Então, acho que o RH tem que conseguir e fazer ter a capacidade de fazer micro mudanças, né? E que essas micro mudanças no cotidiano vão levar às grandes transformações,
Né? Acho que o RH que faz a mudança a galope, que eu falo que é daqui a um ano, daqui a dois, daqui a três, daqui a cinco, e aí estamos mudando, estamos transformando, meu, isso vai dar um estresse na organização, um estresse nos empregados, a uma energia despendida para gerar e administrar essa transformação. Então, não é sustentável. Né? Até porque as transformações são cada vez mais rápidas, né? Então a gente não pode imaginar que nós vamos transformar 2, 3 anos, tem que acabar com essa acho, o olhar negativo sobre a palavra transformação, né? Volte e meia, hoje até a gente estava debatendo, pô, mas não pode falar escritório de transformação, mas tem que falar escritório de transformação, sim, nós estamos transformando, a gente tem que tratar adulto como adulto. Eu acho que o que nós temos é que antecipar a transformação e criar pequenas micro transformações que, quando de fato a grande mudança venha, já tem uma base sustentável. Então, ser analítico, ser conector e ser gestor de micro transformações. Eu acho que essas são as três capacidades de que quem tiver muito bem, e o RH que tiver isso de forma sustentável, vai evoluir de forma, talvez, exponencial. Muito bacana. Entrando no segundo bloco, que é exatamente como as grandes companhias estão transformando o RH, sintetizando, né, isso que você trouxe, então a gente poderia resumir entre, me corrija ou complete aqui, tá, Ricardo, se você julgar adequado. Mas, pelo que eu peguei aqui, seriam basicamente dois grandes pilares, né? Primeiro, o RH olhando para o funcionário e para a empresa no centro do processo, né? E ela como um prestador de serviço. E o segundo é ter um olhar mais de metodologia ágil, de micro transformação e menos de cascata, menos de processos muito cadenciados, muito longos e muito amarrados um no outro. Seria resumir bem? Faltou algum ponto aqui? Vou provocar, Rodrigo. E acho que o RH tem que ser simples também. Né? Então, metodologia de cascata, metodologia ágil, change management, meu, esquece tudo isso. Faz mudança e faz bem feito. Né? E mudança a gente faz há 20 anos, na verdade. Né? Então, acho que a gente tem que... A gente não precisa crescer o mais inteligente da sala. A gente tem que ser o mais eficiente da sala. Né? Então, acho que isso é bem importante para o RH. Acho que são três grandes plataformas. Um, a gente precisa ter um sistema de base que possa ser escalável. Né? Então, qualquer processo que possa ser escalável. Então para onde eu vou escalar é uma decisão de cada organização, e como eu vou escalar é uma decisão de cada organização, mas eu preciso ter sistemas escaláveis. Sistemas harmonizados, porque eles vão dar a mesma experiência ao empregado. Então, eu não posso gerar 10 mil experiências diferentes, né? Eu tenho que ter a mesma experiência para ser equânime. Então, sistemas que gerem essa experiência. Soluções que saiam do nosso dia a dia e que vão para ter a mesma experiência que é quando eu vou para um aplicativo de celular. Hoje, o candidato empregado, ele não quer ter a experiência de uma empresa de 1980. Ele quer ter a experiência do que ele tem hoje nas mídias sociais, com os aplicativos e com as empresas online. Né? Acho que essa é a base. Tem que ter, sim, tecnologia e investimento de tecnologia para os próximos 10 anos. O RH que não tem um mapa de trabalho em tecnologia, ou como vai investir em tecnologia, também não vai conseguir evoluir. Acho que por aí. Muito bacana, Ricardo. E a outra pergunta é: quais são os KPIs ou OKRs de uma área de transformação do RH? Para quem não está tão familiarizado com essa área, é poder entender mais ou menos os focos de as problemáticas que são alvo do trabalho de uma área como a tua. Na verdade, essa a gente podia ficar 5 horas conversando. Né? É até bem difícil a gente conseguir dar um ou dois ou três grandes KPIs. Né? Então, talvez um dos primeiros de uma área de transformação, você precisa entender
onde estão suas atividades, na verdade, né? Então, o primeiro que faz é onde está a maior atividade da função de recursos humanos. Está em talent, está em atração, né? Está em recrutamento, está em onboarding, está em relações trabalhistas, está em folha de pagamento. Então, primeiro eu preciso entender o meu corpo, né? Então, no, dentro do processo de seleção à aposentadoria, onde está esse volume, né? Aí, uhum. E aí a segunda pergunta é, o que eu quero fazer com esse volume, né? Então, onde eu quero ser eficiente? Porque eu acho que você não consegue ser eficiente em tudo. Então, eu posso ser uma organização que eu falo, olha, eu preciso atrair os melhores talentos, porque eu não tenho ainda uma área de desenvolvimento sólida. Então, eu vou olhar para esse pedacinho e vou colocar todos os KPIs de atração que nós conhecemos em recrutamento e medir isso através de ferramentas ou através de um sistema de case management ou através de sistemas de pulse check surveys, conforme cada um com a sua tecnologia disponível da sua organização. Poxa, eu quero ser uma área de desenvolvimento, de DO muito forte, porque eu não quero gastar com a parte de seleção. Pode ser uma decisão. Então, eu vou ter que olhar a parte de learning, hora homem treinamento, como eu estou gerando isso, qual é o benefício aplicado dessa hora homem treinamento, né? Então, se eu vou para uma área de benefícios, como é que está a gestão, a evolução dos benefícios, etc. Se você vai para cima, para a área de transformação, aí você vai ter que olhar toda a empresa. Então, você vai olhar onde eu quero chegar, qual é o volume, qual é o custo do RH em servir, né? O primeiro custo, servir, né? Uhum. Aí você desenha o que você quer em servir, com o empregado ao centro. Aí você olha, tá bom? Para chegar lá, como é que eu escalo esses volumes? Uhum. E aí eu vou colocando os KPIs em cada fase. Mas acho que dá 10 horas de debate, uhum, sobre KPIs. De novo, eu vou pro tema seja simples. Uhum. Né? Escolha a área que você quer evoluir. Tenha clareza em qual é a área ou áreas que você quer evoluir, dependendo do seu orçamento e da tua ambição. E aí escolha, normalmente, são os 2, 3 KPIs mais fundamentais que a gente conhece, turnover, e um KPI super relevante, ainda é relevante, mas é o quantos empregados por RH, quer dizer, você já tem claramente, uhum, uma determinação de quão eficiente é a tua função, só perguntando isso, está um para 100, um para 200, um para 45, um para 32, chora, né? Então, acho que você, com esse KPI, se você me der o KPI de todos os RHs assim, eu já sei onde estão, mas onde, uhum, estão mais ou menos. Eu pergunto, uhum, qual é o ratio, e pergunto, me dá o teu case management. Ah, eu não tenho. Então, já sei exatamente onde você está nessa jornada de evolução. Então, dá, uhum, de novo, dá para ser simples, né? Basta, uhum, você escolher o que você quer. Acho que o RH ainda não tem uma capacidade de disciplina de criar planos estratégicos de evolução, né? Então, a gente é muito refém do orçamento da organização, né? E a gente também nos deixa ser, acho que é um papel que a gente também se põe a, poxa, não veio o orçamento para treinamento ou não veio o orçamento para infraestrutura. Eu acho que é muito fácil a gente falar isso, né? Eu acho que a pergunta devia ser qual foi a minha capacidade de criar um business case para montar isso. Alô? Alô? Fala, Rodrigo. Oi, oi. Deu um delay. É, pequeno problema técnico. Aqui estava falando do orçamento quando eu caí. Não, eu acho que só estava falando para resumir que muitas vezes o RH fica refém do orçamento, né? Então, uhum, e a gente coloca a culpa ou em finanças ou no próprio orçamento. O orçamento sendo uma entidade a parte da nossa responsabilidade, né? Eu acho que o RH, uhum, que tem a capacidade de construir um estudo de caso que justifique, olha, isso precisa ser feito, porque em um ano, em 2 anos, a gente vai chegar nesse momento, acho que consegue ganhar os recursos e os investimentos, né? Então, acho que a gente tem que tomar muito cuidado com essa relação, às vezes, ainda não tão sadia entre orçamento
e o que recursos humanos leva. Olhar para a nossa capacidade de construir esse case e vender. Como vendas vende, como marketing vende, porque tem que investir através naquela marca ou porque tem que investir naquela regional. Então, acho que a gente tem que ter um papel mais business, né, nessa gestão de orçamento. Bacana, Ricardo. Agora, indo para o terceiro bloco aqui de perguntas pautadas, vamos falar um pouquinho sobre novos subsistemas do RH, né? Aproveitando essa tua atuação global com transformação do RH, que é um prato cheio para você observar o que tem de melhor surgindo nos diferentes continentes, né, que você atua. Conta para nós, Ricardo, nesse sentido, quais são os novos subsistemas ou disciplinas que estão surgindo na pauta do RH, que é importante as pessoas ficarem atentas? Acho que, assim, eu diria duas disciplinas. De novo, vou chover no molhado, mas uma área que está crescendo profundamente é a parte de analítico, né? Então, tá se criando armazenamento de dados, data warehouse, e vai ter muita gente em RH só olhando para isso, né? Só olhando para essa parte, e acho que a gente ainda está longe. Então, esse é um subsistema bem importante. Acho que a evolução do share service, né? Mas saindo daquela visão tradicional de áreas onde você só está fazendo as atividades transacionais, né? Então, não, vão ser grandes centros de serviços onde vão estar gerindo a experiência do candidato ou do nosso empregado, né? Então, essa é uma área que está crescendo de forma avassaladora e muito rápida em grandes países. Por exemplo, se você vai para a Índia, e eu estive lá, eu gerenciava, o debate não está mais na atividade transacional, que muita gente pode estar falando, pô, mas é a transação da folha. Não! Né? É realmente serviços intelectuais com alta capacidade, qualidade e padrão. Né? Então, se tem enormes escritórios migrando centros gigantescos de inteligência. Né? Então, acho que essa é uma área que vai crescer muito. E uma área que está crescendo e tem muito pouca experiência é a área de employee experience. Sendo redundante, acho que a gente não tem, poucos RHs têm alguém dedicado para isso, têm alguém dedicado para isso, e é uma área que é muito nova e ela é facilmente desatualizada, porque as tecnologias são tão rápidas e as ferramentas são tão rápidas hoje para a gente montar um ecossistema que você tem que ter uma super capacidade. Então, acho que essa é uma área lindíssima, lindíssima, e a gente tem poucos ou quase ninguém ainda capacitado nessa área. Muito bacana. Há uns anos atrás começou a surgir no Vale do Silício cargos bem especializados de gestão da felicidade, né? Se acha esse subsistema, ele estaria dentro do Employee Experience, portanto, né? Ele não tem um corpo próprio, ele está inserido dentro dessa jornada do funcionário. Eu acho que você matou a charada, Rodrigo. Eu acho que é um elemento de moral, é um elemento da experiência, né? Acho que é um elemento. Esse é o meu ponto de vista, né? Agora o Ricardo falando muito. Eu tenho muito cuidado quando a gente coloca qualquer coisa atrelada a grandes felicidades, né? Ou a grandes que gere qualidade e experiência. Eu acho que o RH tem um papel extremamente profissional. Né? Então, sem dúvida nenhuma, o bem-estar do empregado, ele tem que ser muito bem cuidado. Mas ter o nome de felicidade, ter o nome dessas coisas, eu acho que tira um pouco de qual é o nosso papel na mesa de negócio. Né? Nosso papel é negócio. Né? E através das pessoas e através da nossa capacidade de articular o conhecimento das pessoas com a necessidade da organização, a gente vai gerar muito valor. Né? E aí colocar as ferramentas e subsistemas de RH, onde gera valor para diversas escalas de custo. Diversas escalas de custo. Né? Se você olhar qualquer P&L, talvez uma das grandes escalas de custo está em custo fixo, está em processos, está na parte da gestão.
de planos de saúde, gestão de diversas coisas, que se a gente tiver uma gestão eficiente, a gente consegue evoluir de forma profunda. E eu não estou fazendo apologia a corte de custo, que é a parte fácil. Estou falando a gestão eficiente dos meus ativos. Né? Então, acho que é para lá que a gente deveria ir. E a qualquer papel de como felicidade, como a gestão de talentos, muda o nome inteiro, na verdade, da área, de área de talentos, etc. É mais a forma que você vai ao teu colaborador e às vezes faz sentido com aquela cultura específica, né? E aí conecta super bem, né? Legal. Fez sentido, quer dizer, pode ou não pode fazer sentido uma iniciativa nesse meio, nesse sentido, né? De felicidade, dependendo desse processo de colocar o colaborador no centro e descobrir o que é realmente necessário e produtivo ser feito para todo mundo, né? E não o que... seguir um modismo, né? Claro. Não, isso. E muito com os insights. De novo, né? Olha lá. Os insights que você está recebendo. Então, você tem um alto turnover. E o turnover é relacionado porque a relação entre subordinado e gerência direta tem alguns... Aí, talvez você tenha que fazer... Coloca esse nome, né? Então, você tem que entender o porquê que você está fazendo. O que tem na tua cultura, o que tem na tua organização que você precisa agir desta forma. Mas aí são nuances da cultura e de cada organização, né? E você falou muito bem, cuidado com os modismos, que eu acho que isso é algo perigoso. Muito bacana, Ricardo. Agora indo para o quarto bloco aqui de perguntas da primeira parte. Aproveitando para lembrar quem está nos assistindo, para ir postando as perguntas ali no bate-papo do YouTube, que a Cibele vai fazendo a seleção para a segunda parte, que está logo adiante, tá? Ricardo, agora falando de RH escalável, né? É uma pergunta um pouco menos densa, mas só para a gente criar um pano de fundo sobre o tema, né? Quais são os principais riscos, na tua opinião, de não criar essa escalabilidade no RH e como garantir a escalabilidade na prática? Então, são duas perguntas em uma. Eu acho que o principal risco, muito fácil, você vai acabar com a organização ou acabar com aquela função. E se você não fizer, alguém vai fazer para você, né? Porque vai chegar. É só uma questão de tempo. Então, acho que esse é o principal. Você negar que a tua função precisa evoluir, você negar que o seu papel precisa evoluir, não faz que não desaparece a evolução, né? Então, eu acho que você tem que se preparar para ela e preparar as pessoas com novas capacidades para que, quando chegue, estejam preparados e ficarem nas suas organizações, né? Então, acho que esse de fato, é o grande risco. E, Rodrigo, agora eu vou falar que esqueci o teu segundo ponto completamente. Qual era a segunda pergunta? Tranquilo. É como garantir escalabilidade na prática? Quais são os pilares, assim, de atuação para garantir uma boa... De novo. E não é que eu quero ser repetitivo, mas eu acho que a gente ainda não está no estágio de maturidade como recursos humanos. Mas é ter... Primeiro ponto para garantir escalabilidade é ter seus fundamentos sólidos. Né? Fundamentos, eu falo, folha de pagamento, né? Teu processo de políticas, né? Vou para os mais básicos: folha de pagamento, políticas, teu sistema base de remuneração, teu sistema base de bônus, teus sistemas de benefícios, né? Se essa cadeia não está sólida, você não vai evoluir. Então, se você, quem está aqui, quem de RH, conhece a pirâmide de Maslow, com certeza, né? Então, diria para RH, essa é a parte fundamental. Você não chega em cima da pirâmide se você não tiver seus fundamentos básicos. Então, trate deles, e muita gente não trata deles, né? Então, a pergunta é: como é que eu faço a escala global? Como é que eu levo meus processos harmonizados? Como é que eu desenho o processo que esteja o empregado? E como é que eu tenho uma plataforma? E aí vai a outra pergunta é: qual é a plataforma que sustenta esse processo? Tenho tecnologia para isso? Não tenho tecnologia. Faço de forma manual? Faço de forma estandarizada? Não, tenho tecnologia. Ótimo. Depois da tecnologia, com essa tecnologia, quais são os seus ecossistemas de RH dessa tecnologia que sustentam a evolução?
né? E quão rápido você tem o teu roadmap de tecnologia para evoluir. Então, acho que são essas quatro perguntas, né? E o RH de hoje, o papel do RH de hoje, o papel do business partner de hoje, o papel de remuneração de hoje, precisa mudar. Eu não quero ser até caótico, mas eu acho que até pode ser mais rápido, mas em 10 a anos, a 5 anos, eu acho que 20 a 30% desses papéis que hoje a gente faz na localidade, na unidade, não vão mais ser necessários. Uhum. E não vai ser porque... A gente até pode culpar o custo. Não vai ser por custo. Vai ser porque vai ter ferramentas e tecnologias que podem te dar isso. Né? Então, e que podem te dar experiência melhor do que você prover essa experiência. Né? Então, acho que é por aí a conversa. Então, a gente tem que olhar e fazer essa pergunta se eu estou evoluindo como RH e se o meu RH está evoluindo, né? E aí, eu diria para você, Rodrigo, um grande balizador, ó, se você quiser um termômetro fantástico, se você está evoluindo para o lado certo, é quantas reclamações por hora se tem de um gerente de linha, de um diretor, ou de, às vezes, até de um empregado. Se você não tiver reclamações, se não tiver gente com a dor da transformação, puxa, não quero ser gerente, não quero pegar as ferramentas e fazer sozinho, quero que você faça para mim. Poxa, eu não quero ir lá e tirar uma cesta de benefícios, eu quero que você faça para mim. Se você não tiver essas dores todas, meu, é que você não está evoluindo. Então, é importante que você esteja incomodando. O RH que não estiver incomodando a organização não está fazendo o seu papel. Né? E, por consequência, não vai evoluir. Você sabe que isso que você falou dessa cronologia da transformação conversa muito com uma pesquisa que saiu da McKinsey ano passado, que falou que 50% das atividades que a gente desempenha hoje vão ser extintas até 2030. Né? E aí leva isso para RH, conversa exatamente com o que você falou, de framework, né? Que muita, você falou 30, né? Mas ali entre 30 a 50. Vai deixar de acontecer, e eu acho que a questão que fica quando isso, nesse contexto, qual que é essa nova atividade que eu vou ter que desempenhar e como me preparar para essa nova atividade, né, Ricardo? Agora, indo para o último bloco aqui de perguntas, dessa primeira parte, eu queria fechar aqui com dicas práticas. Então, eu tenho quatro perguntas aqui rápidas, cada qual, a gente tem aqui 1 minuto e meio para cada uma delas, antes de ir para a segunda parte, que são as perguntas de quem está nos vendo, tá, Ricardo? Então, para começar, você já parcialmente respondeu essa pergunta com a tua resposta anterior, mas só para fins de fixação e complementação, na tua opinião, quais são os indícios que uma empresa precisa observar na hora de definir se ela precisa transformar o RH ou não? Você já falou o número de reclamações, né? Na verdade, o número de reclamações é porque você está fazendo a transformação. Se você não estiver incomodando, é porque... Né? Na verdade, eu acho que se você estiver no marasmo, se tudo estiver bem, é porque é um indício que você precisa transformar o RH. Se está todo mundo satisfeito, assim, meu, alguma coisa não está fazendo bem. Né? Eu acho que, claro, um dos primeiros, de novo, vamos para o simples. Teu turnover, tua rotação. Né? Esse é o teu primeiro. Né? Então, qual é o tamanho da tua rotação? Você está perdendo aquilo que você está investindo? Você está perdendo pessoas no primeiro ano? Você está perdendo muita gente no primeiro ano? Né? Aí, segundo, qualquer pesquisa de moral. Né? Então, como é que tá a resposta? Eu estou conectado com as marcas, estou conectado com o produto. Faz sentido essa o propósito da companhia comigo? Acho que é uma segunda, né, pergunta. Três, se eu for um RH extremamente processual, operacional e manual, meu, corre. Se você estiver nessa situação, corre rápido, na verdade. Né? Porque acho que são três grandes indicativos de que algo precisa acontecer e rápido. Uhum. É. Legal. Segunda pergunta, Ricardo. Quais são tuas principais recomendações para quem precisa implantar uma mudança estrutural no RH? Dá um cavalinho de pau aí no RH.
Vou falar. Primeiro, para e planeja. Muita gente não faz. Né? Muita gente vai colocando, puta, quero a porta, vamos pintar a porta nova, né? Vamos com a porta de novo, troca o pneu. Não, para. Você precisa de 4 pneus? Ou você precisa de 2? Uhum. Né? Você precisa de um vidro blindado ou você precisa de um carro conversível? Para, planeja. Cria um mapa e um planejamento de 2, 3 anos. Para onde eu vou? E sustenta esse planejamento. Não adianta eu fazer. Não adianta eu gastar 2 milhões em learning hoje e ano que vem eu não ter zero. Não adianta. Jogou fora o dinheiro. Pode falar para qualquer general manager, presidente. Se gastou 2 e gastou 0 no ano seguinte, meu, você jogou fora 2. Né? Então não gasta 2. Né? Então, acho que tem que ter o planejamento muito bem feito. Planeja. Uhum. Acho que se você puder e tiver condições e recursos, tenha um olhar externo. Um olhar externo tira aquele teu viés sobre a tua operação, sobre como é que você executa, quais são de verdade as suas fortalezas. Busque um olhar externo por uma consultoria ou até por uma rede de conhecimento. Né? Acho que hoje o conhecimento compartilhado e rede te ajuda muito a ter, né, esse olhar externo. Busque um segundo olhar sobre onde você está. E aí desenha exatamente onde você quer chegar e em quanto tempo você quer chegar lá. Né? E a última, não adianta sonhar sozinho. Se esse for só um sonho de RH e um desejo pessoal seu, não vai acontecer. Né? Acho que você tem que ter a habilidade de ter um caso e mostrar aos executivos que são seus pares e relevantes que essa agenda é nossa, não é minha, né? Então, acho que se você conseguir coordenar isso, vai evoluir. Mas eu já vi muito erro e, de começar a fazer... Ah, vamos fazer um share service só para colocar folha. Aonde? Não sei. Coloca em algum lugar do universo, né? Então... Acho que não. Poxa, por que que eu quero? Por que que eu vou começar com esse subsistema? E quando, qual é o catálogo de serviços que vem logo depois dele? Né? Então, é bem importante esse planejamento. Era 1 minuto e meio, né, cara? Fiz 3 minutos. Desculpa. Não, foi ótimo. Não, o senhor respondeu minha terceira pergunta. Já. Isso, para mim, é ótimo que eu vou gerindo aqui as temáticas. Para finalizar essa primeira parte, Ricardo, eu queria que você compartilhasse aqui com a gente livros, cursos, artigos ou canais de conteúdo que você recomenda para quem quer aprender mais sobre o futuro do RH, sobre transformação do RH, novos papéis. Quais são as dicas finais aí de canais de aprimoramento que você recomenda? Acho que, assim, de novo, tem diversos... Como é que eu vou falar isso? Acho que tem diversos livros. Para quem gosta de literatura, tem muitos livros. Depois eu posso até te mandar, você pode postar. Tem diversos livros. Acho que hoje a internet te dá de muitos veículos. Né? Constantemente, grandes consultorias, as grandes 5, elas publicam coisas bem importantes, bem interessantes, né? Então, acho que você tem bastante insight por ali. Acho que você tem hoje quem está fazendo um trabalho muito legal, a Gartner. A Gartner está fazendo um trabalho extremamente qualificado de dados, de porquê, de evolução, né? Então, acho que ela pode te dar. Acho que tem revistas específicas e fóruns específicos de RH que você pode ir buscar. Eu sempre falo que hoje o conhecimento disponível ele é amigo e inimigo, né? Então, de novo, você tem que saber para que você quer, como que você quer, né? Mas tem muita literatura disponível, tem sempre as grandes consultorias, como McKinsey, entre outras, Bain, mas sem fazer apologia nenhuma, Deloitte, Accenture, todas elas têm materiais muito bons, muito profundos, né? Então, vai por aí que você vai conseguir construir. Acho que você tem a Cornell, uma universidade
muito boa nos Estados Unidos, que te ajuda muito com RH, tem propriedade dentro do RH. Você tem a Michigan University com o David Urich, que está liderando uma pesquisa enorme em competências de recursos humanos, e ele tem cursos fantásticos lá, né? Só para enaltecer, talvez duas ou três. Você tem aqui na Inglaterra muitas faculdades, mas a London Business School tem um papel bem legal. Acho que a Fundação do Cabral no Brasil, mas não quero colocar uma porque vai ficar. Acho que tem muito, muito disponível, mas vai por aí que você vai encontrar uma literatura vasta. Só cuidado para não se afogar nela. Muito bom, Rodrigo. Antes de ir para a segunda parte, Ricardo, eu achei que você estava em Curitiba, por causa da Araucária ali no fundo. Se você está em Londres e levou esse quadro, é porque você gosta muito do Paraná, hein? É verdade. Esse é o quadro de um pintor paranaense, na verdade. Tenho muito orgulho. É só É do da. Borges. É, a Araucária é típica da região, né? Só acho que é da Mata Atlântica, né? Maravilha. Levando a Araucária para Inglaterra, representando aí o povo paranaense. Claro, a gente sempre tem que ter orgulho das nossas raízes. Pelo menos eu tenho muito orgulho das nossas raízes, exatamente. Maravilha. Bom, legal. Indo então para o nosso segundo bloco, Ricardo, eu vou começar lendo a pergunta aqui da Lucineia Arouca, tá? Ela quer saber aqui, você acha que está havendo retrocesso de algumas organizações que não entenderam essas mudanças? Que essas mudanças não eram apenas uma onda, e sim uma outra forma de fazer a mesma coisa e garantir resultados melhores. Então, Lucinéia, de novo, essa é uma pergunta de cultura e de liderança, né? Acho que a evolução. Eu sempre falo, não são todos os líderes que estão vendo a evolução da mesma forma, né? A gente tem sempre muitas óticas distintas sobre o que é evoluir, né? E a evolução passa também pelos seus pré-conceitos, né? Então, acho que empresas que estão regredindo e não estão abrindo sua porta para algumas coisas que hoje o corona escancarou, como essa questão da flexibilidade no ambiente do trabalho, de ter novas formas de se conectar, novas formas de trabalhar, onde buscar talentos, como remunerar seus talentos, né? Acho que está fadada de alguma forma a ser menos atrativa, né? E ser menos atrativa está fadada a ser uma forma a ser menos produtiva. E talvez a extinguida em algumas anos ou décadas, né? Mas pode ser um ciclo de retrocesso e depois a evoluir. Acho que a gente tem que ter muito cuidado e sensibilidade de também poder trabalhar. E aí vai uma. Tive um insight aqui agora, que eu sempre falo que o RH. Eu escuto isso muito. O RH adora trabalhar com líder que não precisa trabalhar, né? Porque o RH adora trabalhar com o líder que quer fazer a nossa mudança. Puta, esse cara desenvolve ou ela desenvolve super bem os seus subordinados, tá comigo na mudança, me ajuda, né? Então eu adoro, eu vou para lá, mas não devia. Você devia justamente trabalhar com a pessoa que não se sente confortável ainda fazer uma performance e desempenho, não se sente confortável ainda com aquela mudança. Né? E a gente normalmente negligencia essas pessoas, mas, pô, se, não, ele não, não, ou ela não está a fim de mudar. Não, acho que a nossa ótica tem que ajudar a levar essa transformação para frente. E mais uma vez, eu falei lá no início, tudo que a gente fizer como micro transformações, então nosso trabalho de formiguinha vai facilitar muito mais para que essas organizações, esses líderes, se sintam à vontade em evoluir dentro da sua cultura. Genial isso que você falou, cara. Eu acho que marcou aqui para mim, porque é algo que se a gente não raciocina sobre isso que você falou, a gente acaba não fazendo, né? A gente vai se apoiar em quem nos dá mais conforto, que é o pensamento sinérgico, né? A gente não vai para o pensamento antagônico, e aí tem aquela frase famosa, né? Que a corrente mais forte rompe no elo mais fraco, né? Então é fortalecer o elo mais fraco. Principalmente, né? E nós, como. E acho que essa é talvez até um puxão de orelha para todos nós. Normalmente, a gente tende a rotular, né? Então, poxa,
ou ele não apoia a transformação, ou ele não tem performance, né? E mesmo que não tenha performance, qual é o nosso esforço sobre essa pessoa para que mude a performance versus qual é o nosso esforço sobre aquela pessoa que a gente acredita que tem um alto potencial, né? Onde a gente está lá, junto, ajuda, desenvolve, cria planos e etc. Então, tem um trabalho importante da nossa, do nosso olhar também em trazer o... Não é só puxar o teto para cima, né? Você tem que trazer a nossa base. Se evoluir, se a base sobe, não se o teto sobe. Né? Muito bacana. Agora uma pergunta aqui do Carlos Toledo. Ele pergunta aqui, você acredita que nesses novos tempos, em constante transformação, incertos, demandam um RH analítico e desenvolvedor de cultura organizacional? Sem dúvida. Acho que passa pelos dois, né? Acho que uma organização que não tem sua cultura sólida, que não tem um propósito maior, né, e que consegue transmitir essa cultura para os seus colaboradores, empregados, enfim, de novo, passa pelo primeiro momento de não ser atrativa. Né? Como você consegue capturar onde estão as oportunidades de cultura e trazer a cultura para um lugar mais racional, no campo das ideias e não no campo dos conceitos, é através dos dados. Né? Então, analítico, dado, fatos, e aí você consegue implementar as suas atividades e você sai do campo do conceito e da teoria, né? E talvez no jargão normal do achismo, né? Ou da percepção. Né? Maravilha. Carlos está certíssimo. Agora uma pergunta da Karine Couto. Ela quer saber uma pergunta sobre a RB, tá? Quais os talentos e capacidades que a RB valoriza num processo de seleção, considerando o mundo atual e a situação do momento? Muito, muito fácil. A RB tem uma cultura de inovação muito forte, então a capacidade do olhar diferente. Né? A gente fala que a gente adora buscar empreendedores. Né? Então, essa capacidade de empreender, de desafiar o status quo, de resiliência, né? Então, acho que esses são alguns elementos que a gente busca num processo de seleção, né? E de colaboração, de parceria, né? Então, de construir junto. Acho que esses são alguns elementos que a gente busca, principalmente o empreendedorismo e desafiar o dia a dia. Maravilha. Pergunta do Carlos Toledo, ele quer saber aqui como será o futuro do RH para pequenas e médias empresas, na tua opinião? Pergunta boa. Segunda do Toledo. Tenho menos experiência com elas, mas eu vou talvez dar um palpite aqui sério. Acho que é investir muito em tecnologia. Muito em tecnologia. E aí sim, porque você é pequeno e médio, você ter realmente um serviço customizado ao teu empregado. Aí você pode dar customização e você ter realmente um a um. Né? Então aí você vai se diferenciar muito das grandes companhias. O que as startups fazem, né? As startups tratam vocês muito pessoalmente, né? Então, por pessoa, qual é a sua necessidade? Qual é a necessidade daquela pessoa que vai ser muito diferente? E pode, porque é menor. E se você tiver uma tecnologia que te suporta, principalmente para você fazer a transação, você vai customizar o atendimento. Eu acho que a organização que conseguir achar essa equação vai ser super bem sucedida. Obviamente, na menor empresa, o grande desafio está no investimento, está no custo, porque ainda a tecnologia base para você colocar, ela ainda exige um certo investimento inicial, fundamental, né? E aí depois ela vai ganhando a escala e você precisa ter menos investimento se você fizer ele sempre. Então, acho que passa por ali, Carlos. Mas muito legal isso que você falou, porque conversa muito com o movimento que a gente vê como recrutador aqui, que é uma
o início de uma tendência das pessoas buscarem, uma parte das pessoas buscarem pequenas e médias empresas, saírem de grandes para pequenas e médias pela personificação do indivíduo, né? Então, tem um pouco a ver com isso que você falou, né? É claro que aí são preferências, né? Tem ganhos e perdas nas duas, são propostas diferentes que são igualmente interessantes dependendo da pessoa, da necessidade específica, né, me parece. Agora, uma pergunta da Sofia Torres, Ricardo, ela quer saber aqui, como a gestão eficiente de recursos humanos se reflete na cultura e bem-estar do colaborador das empresas? Vamos lá, acho que pirâmide de Maslow, se você tem teus processos como folha de pagamento, administração de benefícios, remuneração, bônus, super eficientes e de uma forma fácil ao colaborador, você vai tá diretamente refletindo na satisfação dele, né? Acho que se você provém processos muito manuais ou colocar a palavra truncado, que não é de fácil acesso, ou que a experiência, se eu vou entrar num sistema, não é fácil, ou se eu preencho a minha ficha no cadastro da empresa de seleção, depois eu chego na organização, eu tenho que preencher de novo, depois para fazer um benefício eu tenho que preencher de novo, e em todos eles perguntam meu número de empregado, e eu nunca sei qual é meu número de empregado, quer dizer, meu, qual é, e aí sabendo que eu tenho na Amazon essa experiência, né, que amanhã ele te dá tudo, até o teu cartão tá lá, quer dizer, só aperta o botão e vai, na verdade. Então, é esse olhar, é essa sacada que a gente tem que ter com nossos processos. E aí você, sem dúvida nenhuma, vai gerar essa satisfação, né? Legal. Então, processos básicos, bem estruturados. De novo, vamos ser simples. Bacana. Quer dizer, essa cultura e bem-estar, ela é um conjunto de pequenos processos que precisam estar bem executados para a experiência global ser boa, né? Pelo que eu entendi, né? Não, porque a experiência para ser boa, ela precisa ser sustentável, Rodrigo. Você vai num restaurante uma vez, a experiência é boa, você volta. Se a segunda vez já não for boa, talvez você nunca mais volte. Uhum. Né? A diferença do restaurante é que você tenha a opção direta, né? É fácil, é sim ou não. Numa empresa, às vezes, você tem uma super entrevista, um excelente bate-papo com a consultoria, né, com vocês, que, puxa, sabem, conhecem a empresa que vocês estão recrutando, depois vocês trazem para dentro da empresa, uma ótima conversa, mas se eu chego lá, e aí, cadê o processo, cadê o meu material? Pô, qual é o seu sistema de remuneração? Poxa, ninguém me comentou que isso não ia acontecer comigo. Aí você vai começando a quebrar a relação, e a diferença é que ele não pode não voltar lá, ele tem que voltar lá, né? Agora você imagina isso, que eu estou trazendo para o ambiente físico. Agora você imagina isso no ambiente virtual, que eu talvez nunca veja você. Eu talvez não tenha mais você no meu escritório. Talvez você nunca precise ter um escritório base. E eu tenho que criar essa experiência no ambiente virtual, né? Então, olha para onde nós estamos indo, olha para onde está o desafio. E acho que o RH ainda não arrumou nem muitos do RH ainda não arrumaram nem a parte física presencial. Então, você imagina tudo isso num ambiente muito mais plural. Plural, eu diria. Porque a gente também acha que, poxa, todo mundo quer ir para o home office, todo mundo quer ir para o virtual. Não sei. E não acho que isso é verdade também. Né? Uhum. Porque decisão de manada normalmente é errada. Né? Então, a gente tem que tomar muito cuidado para a gente saber exatamente o que cada um precisa ou que grupos precisam e não achar porque, neste momento, estamos indo para um lado, é que este lado é o correto para frente. Né? Muito bacana. Você sabe que semana passada a gente implantou algo aqui que conversa um pouco com o que você falou. A gente automatizou todo o pulse check dos candidatos que passam em processos seletivos dos nossos clientes. Então, ele responde uma pesquisa com relação à triagem, se ele foi reprovado, ele responde uma pesquisa sobre o video case, ele responde uma pesquisa sobre o cliente. Então, que nota, como é que você avalia a sua entrevista com o cliente? Ele responde sobre o nosso headhunter, né, como é que foi o atendimento do headhunter,
E depois de 6 meses de empresa, ele responde sobre a experiência da empresa. Então, a gente está mapeando a experiência dos nossos candidatos para entender, levar para os clientes exatamente essa perspectiva de aonde que você está errando no processo, né? Como é que ele está percebendo a sua empresa, né? Então, do ponto que ele entrou aqui na ForSales até o ponto que ele saiu para a entrevista com o cliente e subsequentemente, no D180, que é quando ele já conheceu a empresa por dentro, né? Então, como você falou, né, eu acho que no final do dia é fazer esse olhar também de dados para poder criar essa experiência completa, né? Bom, agora a pergunta do Guilherme Catelino, Ricardo, ele quer saber aqui como o ócio criativo se enquadra nessa visão de futuro de RH. Tem um papel, tem um espaço dentro... Eu sou o cara mais ócio criativo possível, eu adoro o Domênico de Massi, adoro aquele livro, vou falar que as minhas grandes ideias foram com o pé na areia. não estou brincando, eu acho que as grandes ideias que eu realizei foram com o pé na areia. E muitas vezes, eu sempre falo, você precisa sair da onde você está para você olhar para uma maior perspectiva, né? Então, acho que o ócio faz ou uma corrida, ou uma praia, ou cozinhar, né? Ou tá com a família, porque aí você coloca a tua mente em um outro lugar e depois ela volta. Eu acho que todos nós devemos ter grandes momentos de equilíbrio, né? Então, onde trabalho, descanso, lazer, que faz com que a nossa mente funcione de uma... Oxigênio. Então, eu sou muito fã do ócio, adoro uma saída de perspectiva e você ali cria grandes soluções. Então, para mim, não tem a ver com qualquer evolução, né? Não só do RH, eu acho que nossa, pessoal, então, gosto muito. Maravilha. Agora uma pergunta do Maurício Cola, tá? Ele quer saber aqui, dentro da sua experiência, quais os KPIs que mais impactam na evolução da empresa? Os KPIs da RH, né? Nosso custo de servir. Então, qual é o custo de servir? É um KPI que impacta. Obviamente, o básico, o turnover, quer dizer, não adianta falar de qualquer outra coisa aqui se você tem 40% de turnover em vendas, né? Ou 90% de turnover na fábrica. Não adianta ficar falando de tecnologia. Resolve isso, né? Então, acho que o turnover, mas o custo de servir, sempre essa equação, quantos RHs por quantidade de empregado. Uma das referências que as companhias hoje estão usando é que eles falam o valor do nosso faturamento versus o custo do RH, né? Então, é uma referência importante para a gente usar para saber se a gente está evoluindo. Uhum, muito bacana. Agora, uma pergunta da Maria Barbosa. Ela quer saber aqui, por onde iniciar a transformação cultural de uma empresa? Pela base, através do onboarding, ou reforçando com as lideranças? Pelo RH. Sabe quem é o mais difícil de transformar? É o próprio RH. Eu liderei talvez 5, 6, 7 transformações relevantes. Onde eu tive mais dificuldade de transformar foi o próprio departamento. Muito então, bom. Acho que se o teu RH não está preparado para transformação ou comprado, não adianta nem falar com o líder, né? Não, nem vá, nem saia, né? Então, arruma bem a casa antes e, da minha experiência, as maiores resistências que eu sofri na última década veio dentro do departamento. Maravilha. Agora, uma última pergunta da Rayane Campos. Ela quer saber aqui, quais dicas você daria para quem está se formando em RH e precisa implantar o RH estratégico em uma empresa, em que só existe o DP, né? Uma complemento aqui. Onde só existe o DP?
Então, né, quais dicas você daria para quem está se formando em RH, ou seja, ela está começando na área e precisa implantar um RH estratégico em uma empresa onde só existe DP? Pipinaço. Vamos lá. Acho que é um super desafio gostoso, por outro lado, também. Vamos lá. O primeiro desafio, você tem que ter parceiros nessa jornada, né? Então, não adianta você querer, como a gente conversou ali atrás, né, Rodrigo? Não adianta você querer, tem que ter você e mais uns 5 querendo para que isso aconteça, né? Então, principalmente se é uma organização tradicional, onde tem muito processo, porque está com um DP, acho que você tem que convencer um grupo de pares, vamos nessa jornada. Depois, como é muito, como ainda processual, eu escolheria uma área. Então, tem que perguntar aonde eu quero gerar valor, né? O que eu quero fazer que vai gerar valor para essa organização, né? E faz bem aquela área. E aí você vai ter um piloto que vai mostrar, olha quanto valor eu agreguei com esse processo. E aí talvez você vai expandindo para outros subsistemas. Talvez o maior erro de alguém que está com o V, né, famoso, estou com um ponto, seja ele, nesse caso, o DP, eu abri esse V muito rápido. Eu vou subir o V de forma exponencial muito rápido. Eu perco o controle e eu tenho a base muito, muito fraca, né? Então, eu iria com parceiros e escolha uma área que faz muito sentido com aquela empresa. Então, onde ela está precisando, seja, puta, é benefício, porque é muito atrelado, né? Então, é remuneração, porque está ali ainda com o número, o processo, né? Qual é ou é realmente sair da casinha e falar, meu, vou com a Force Sales em atração e vou fazer tudo em atração bem feito para que eu possa gerar valor e ir embora. É a pergunta que vocês têm que fazer para aquela área, mas escolheria uma área e bota parceiro junto. Muito bacana, Ricardo. Eu vou finalizar aqui, se me permite, com uma pergunta minha aqui. Eu queria que você comentasse aqui quais são os 20% de atividades que o RH precisa fazer ao longo do ano para garantir um mínimo de visão estratégica e atuação estratégica nesses pilares que você falou de coleta de dados, gestão de dados. Dá um pouco assim, sendo minimalista, né? Qual que é a estrutura mínima de rotinas anuais aí de um RH que consiga ser minimamente estratégico, na tua opinião? Acho que a primeira pergunta que eu faria é qual é a tua capacidade de construir os talentos do futuro dessa companhia, né? Poxa, eu estou conseguindo botar tempo na minha agenda para isso, né? Quer dizer, eu estou limpando o meu dia a dia, as rotinas de execução, e eu consigo botar tempo para conversar e ter uma conversa sobre talento, sobre formação de sucessão. E eu estou criando isso, eu estou criando essa evolução de quais são as capacidades necessárias para aquela função específica ou para aquela organização, né? Então, estou conseguindo ter esse tempo. Se estou conseguindo esse tempo, ótimo. Se eu não estou, aí eu tenho que perguntar quais são as funções hoje que estão me tomando tempo e muito do meu dia a dia que não fazem eu ter esse papel estratégico. E aí eu endereçaria elas, seja as rotinas de processos, seja a folha, seja a administração, seja até a atração de talento. Talvez não seja o meu core, talvez eu não queira fazer atração de talento, eu tenho que dar para quem sabe fazer atração de talento, né? Então, acho que são algumas perguntas que a gente tem que fazer e aí eu consigo compor uma agenda balanceada, né? Então, é difícil ser, desculpa ser específico, sem ter um caso de fato, mas eu iria por aí, né? Tá bom? Não, mas foi excelente, Ricardo, acho que deu uma boa resumida nas prioridades mínimas ali de trabalho, né? Ricardo, para finalizar, eu queria agradecer muito a tua presença, acho que foi uma conversa incrível aqui, você conseguiu trazer vários insights sobre vários temas relacionados a futuro, relacionados à transformação, foi muito rica a conversa, e antes de finalizar, eu queria,
te devolver a palavra para você fazer um fechamento e lembrar para quem está nos vendo até aqui que esse é um evento semanal, então, próxima quinta, às 16h, ele vai estar acontecendo no mesmo local, na mesma hora. Ricardo, faz o fechamento aí para nós, por favor, colocando aí o que, eventualmente você esqueceu de falar ou trazendo uma mensagem geral que você queira deixar para quem está nos ouvindo. Tá bom. Primeiro, Rodrigo, puxa, brigadão pela oportunidade. Acho que sou muito conectado com o que você está fazendo de compartilhar conhecimento. Acho que é por aí o caminho da evolução como seres humanos e como profissionais. Então, você está contribuindo, acho, para essa jornada de muita gente. Então, parabenizá-lo. Acho que a gente falou e talvez eu tenha colocado um olhar mais crítico sobre recursos humanos, né, de onde está com a evolução, a gente estava falando de evolução, mas eu acho que tem um papel lindo de RH, eu acho que a função de RH é a função do futuro, né, e sem banalizar, puxa, e colocar mel dentro da nossa função, acho que por tudo que a gente está vendo dentro da pandemia, para as barreiras do conhecimento que estão se rompendo, por essa questão de gestão, acho que o RH vai ter um papel protagônico no futuro. Protagônico, né? Até poder conduzir a essas transformações. E eu falo, façam suas micro transformações para que seja de forma mais fácil. Então, acho que vai ter um papel muito bonito. Sim, temos que nos conectar com dados, sim, com tecnologia, sim, com planos estratégicos, né? Isso só vai fortalecer. Eu sou um apaixonado por recursos humanos. Eu acho que eu fiz a minha decisão mais certa lá atrás, quando ou iluminado, porque não deu certo em arquitetura, não deu certo em finanças, e em RH eu acho que tive uma sorte e uma experiência muito legal por onde eu passei. Então, acho que a nossa função tem, sim, um futuro lindo. Não é a nossa função, não será como é hoje, então é importante que a gente tenha essa clareza, mas terá um papel muito mais relevante dentro da agenda das organizações, né? Onde o recurso pessoas vai ser um recurso fundamental para que a gente possa ter uma evolução de negócio, né? Acho que essa é a mensagem e que eu queria deixar para todo mundo. E acho que discutir a evolução de RH me dá muito orgulho, porque fortalecer a nossa função, fortalecer os profissionais hoje de RH, eu acho que é um pouquinho que eu também do meu propósito pessoal, né, maior do que propósito profissional. Então, brigadão pela oportunidade, por abrir essa porta. Imagina, Ricardo, nós que agradecemos você. E eu acho que a proposta do programa é exatamente essa, né, levar cases e boas práticas toda semana. É ir de empresas diferentes, né? Cada semana uma empresa para a gente realmente disseminar o conhecimento, né? Não é uma conferência uma vez por ano, é um evento periódico, ou seja, para a gente realmente disseminar realmente o conhecimento. Então, muito obrigado mesmo pela tua participação, foi incrível aqui a conversa, Ricardo. E para quem está nos acompanhando até aqui, eu espero vocês na próxima quinta, às 16h. Até lá e um abraço para você, Ricardo, e para vocês que estão aí. Abraço. Tchau, tchau.